programa bacana, um oferecimento, Aspeb Benefícios. Aqui, sua vida mais segura. Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Óticas Ana Maria, o prazer de ver e viver. App Vida, faz bem para você. Churrascaria Pavão, há 30 anos servindo delícias. Estava aqui falando aqui com o Marcelo, que trabalha comigo, o trabalho que deve ser coordenar uma feira desse tamanho. E o Ivanildo é que coordena tudo isso. Já há quanto tempo você está nessa missão? Há 12 anos. Quantos? 12. 12 anos. Para fazer uma feira dessa... 6 feiras. Para fazer uma feira dessa, você começar a trabalhar assim mesmo, começa quanto tempo antes? Nós começamos com 8 meses antes, fazendo o lançamento. Sim. E depois visitando as indústrias, convidando-as para vir participar com o stand aqui na feira. E o pior é o momento final, é a montagem. Que nós só temos 5 dias para montar todos esses stands. 5 dias? É, em sábado, domingo, segunda, feriado, tudo isso atrapalhou um pouco. Mais uma greve geral que tinha aí no país, né? Mas de qualquer forma nós conseguimos realizar dentro do prazo e tabela feira. Tudo isso aqui, para poder estar trabalhando nesses estandes, para organizar, quantas pessoas fazem parte disso tudo, trabalham nisso tudo? Olha, pela Federação das Indústrias, sou eu o coordenador e mais os 3 ou 4 assessores, mas cada empresa dessa aí tem uma equipe para montar, para organizar a sua exposição. Então eu acredito que nós temos aí, estamos com 72 estandes, umas 600 pessoas trabalhando só pra direto. Para montar tudo isso, né? Para montar. E qual é o balanço que você faz dessa feira desse ano? Apesar da crise, nós estamos satisfeitos com o que estamos vendo aqui, porque é no momento de crise que o industrial, que o empresário, tem que fazer uma nova engenharia dos seus negócios para não parar a produção. Pelo menos manter a produção anterior nesse momento de crise. Mas o que a gente está vendo aí é que parece que aqui o Pará atropelou a crise e conseguiu aumentar a sua produção. Graças a Deus, né? Olha, parabéns para ti, para a Fiepa, para todos os parceiros. Não é fácil fazer uma feira como esta. É muito mais difícil, porque você fazer uma primeira até que é fácil. O difícil é você manter durante tantos anos e manter o interesse do público. Porque eu estava chegando ali, tem fila na bilheteria. Isso é muito bom, isso é para você ver. Quando o trabalho é bem feito, quando o trabalho é feito com vontade, a população agradece e vem mesmo. Verdade. A gente vai mostrar um pouco mais para vocês da Feira da Indústria que acontece agora no Hangar. Olha, aqui atrás de mim tem um ringue. E neste ringue acontecem disputas. Mas são disputas diferentes, são disputas entre empresas, né, Fabrício? Sim, são clientes do Sebrae, empresas que têm um relacionamento com o Sebrae e que atuam no ramo industrial. Hoje a gente está tendo da indústria de confecção e é uma forma diferente que nós encontramos para que essas empresas possam fazer a apresentação dos seus produtos e serviços. A gente, nos outros anos, a gente fazia uma exposição estática e que dá muito resultado, mas esse ano a gente quis inovar, já que o tema da feira é indústria criativa, e a gente quis também inovar, trazendo aí uma competição entre esses empresários. Já tivemos a indústria da panificação, dos confeiteiros, tivemos ontem também do cosmético, no primeiro dia, e hoje nós estamos tendo aí a indústria da moda. Tá muito legal, né? Dá uma olhada ali, olha, o pessoal tá dentro do ringue, na maior disputa,
na Feira da Indústria. Conversando com o Marcelo aqui, é da Redes, que hoje ele falou, hoje tá bacana isso aqui, mas tá bom, porque é uma feira que tem uma, que tem o que mostrar, né? Não é uma feira de oba-oba, né? Não é uma feira, olha, vira pra cá, Edson, olha, olha pessoal, todo, é uma feira que tem, né? Quer dizer, tem o que mostrar, isso é um negócio muito legal, o tempo todo você tem intervenções, e a Redes teve ontem a entrega de uma premiação muito importante, né? Isso. A federação, por meio da rede, tem as mantenedoras. Sim. E a gente resolveu, então, Marcelo, reconhecer aquelas indústrias que mais compram no estado. As que mais compram. Que mais compram. Então, foi a quinta edição do Prêmio Redes. E nada melhor do que fazer durante a programação da Feira da Indústria. Então, a gente precisa reconhecer, sim, que as indústrias têm um papel importante dentro da economia. E o presidente Conrado, junto com todas as outras indústrias, realmente é um esforço muito grande para a gente comprar localmente. Então, ontem foi a festa para celebrar isso. O Conrado me deu uma entrevista dia desse no programa, onde ele fala sobre isso, que cresceu o número de empresas que estão comprando no Pará, né? Exatamente. Nosso principal indicador, Marcelo, são compras locais. Então, quando nós começamos em 2000, era apenas 19%. Obviamente a FIEPA não trabalha sozinho. Governo do Estado, entidades empresariais, SEBRAE, as outras federações, um trabalho em conjunto. E a gente hoje está com mais de 50% de compras locais. Que bom, isso é maravilhoso. Então a gente tem que celebrar. Tem que celebrar. É. E a gente tem as imagens, algumas fotos desse evento que aconteceu aqui e que eu convido você para poder acompanhar comigo. Eu tenho do meu lado agora o urologista Oscar Teixeira e ele veio falar um pouco a respeito do novembro azul. Eu ia falar outubro rosa, Oscar. Oh. Já acabou, né? Já acabou. Tudo bem contigo? Seja bem-vindo. Tudo bem, obrigado pelo convite. Quanto tempo de medicina já? 35 anos. 35. Você se formou onde? Na Universidade Federal do Pará. Tinha tanta greve como tem hoje? Não. Né? Era considerada, na época, uma da terceira faculdade do país. É mesmo, rapaz? É. E fez especialização? Fiz residência médica na Escola Paulista de Medicina, sim, na Unifesp. E depois fui médico urologista do Hospital Israelita Albert Einstein durante 11 anos. 11 anos você trabalhou lá? É incrível, né? A estrutura que tem esse hospital, muito, né? Eu tive recentemente lá. Foi um grande prêmio. Foi o meu próprio chefe da urologia do Einstein, da Unifesp, que me levou para lá. Agora, me diga uma coisa, nós estamos vivendo o novembro azul. O novembro azul é justamente para poder lembrar as pessoas a respeito de um problema muito sério, que é o câncer de próstata, não é? Câncer de próstata. Nos homens, né? Nos homens. Vamos tentar desvendar um pouco essa história. Existe idade para a pessoa começar a se preocupar com isso, começar a fazer os exames? Nos últimos 3 anos, houve uma reviravolta nesse aspecto. Aqui é importante a gente entender duas coisas. O que é o grupo de risco para o câncer da próstata? Quem faz parte do grupo de risco? Histórico familiar. Se você tem parente de primeiro grau, pai, certo, ou irmão com câncer de próstata. Ou seja, você pode ter. E o outro grupo de risco seria a descendência africana, o negro. Ah, é? Que não sabe por que a incidência é maior. Maior. Ele faz parte do grupo de risco. Até 2013, né, a nível mundial, se considerava-se que quem não faz parte do grupo de risco, o início da prevenção seria os 45 anos. Certo. E quem faz do grupo de risco, 40 anos. No congresso da AUA, da Associação Americana de Urologia de San Diego, em 2014,
mudou. O americano resolveu iniciar a prevenção aos 55 anos. Ah, mais tarde? Mais tarde, porque eles achavam que o maior número de casos era a partir dessa idade. A Associação Europeia disse que já era para começar aos 40 anos. E a Sociedade Brasileira de Urologia passou de 45 para 50 anos. Isso houve uma reviravolta, até mesmo porque observou-se que essas mudanças foram simplesmente por questões econômicas do governo. Ah, ou seja, não é por questão da saúde da população? Apenas porque, como tem poucos casos abaixo de 50 anos, eles não queriam ter um gasto maior. Eu estava feliz aqui, eu achei que eu só podia fazer daqui a 6 anos. Pô. Acontece que em 2015, agora, a Sociedade Brasileira de Urologia, pelo menos aqui no Brasil, resolveu voltar novamente para os 45 anos para quem não tem, não é do grupo de risco, e 40 anos para quem é. Apenas para lhe informar que as pessoas perguntam, quando é que eu devo começar o exame? Eu, particularmente, isso não é estatística, é caso meu, eu tive um rapaz de 33 anos com câncer de próstata, que eu tive que operar. Que coisa, hein? 33 anos. Então, se a pessoa chegar com 30 anos... Questão de comida, da comida, do que a pessoa consome, acaba tendo alguma influência nisso? O fator mais importante em relação à alimentação chama-se gordura animal. Todos os outros fatores, selênio... Aquela pelinha do frango no churrasco... Aquela gordurinha... Aquela gordurinha do lado da picanha... É o grande vilão. Bom, os homens morrem de medo do exame, né? Porque isso já é uma coisa secular. Esse exame, ele tem que ser feito fisicamente ou ele pode ser feito por laboratório? Muitos anos atrás, em torno de uns 20 e poucos anos atrás, quando era realizado apenas o toque retal, muitas pessoas morriam de câncer porque o diagnóstico só pelo toque, muitas vezes já era um câncer já tardio, você não tinha como curar. Não resta dúvida que quando apareceu o PSA, que é o exame de sangue chamado antígeno específico prostático, ele mudou a história natural do câncer da próstata. E o PSA junto com o TOC, eu já vou depois explicar a importância, a gente tem curado muitas pessoas através do diagnóstico precoce. O PSA, apesar de mudar a história natural do câncer, ele não é o melhor marcador tumoral, porque ele não é produzido pelo câncer da próstata, ele é produzido pela próstata normal. Então ele pode subir no câncer e nos ajuda, mas ele pode subir em vários fatores que podem irritar a próstata e fazer subir o PSA, sem ser câncer. Então, em função disso, o PSA sozinho, isoladamente, sem o toque, tem uma falha de 20%. Ou seja, não tem como fugir. Não tem. Do exame. Se você fizer o PSA físico, junto com o toque, a chance de falha é menos de 5%. Então, esse dado aí é importante para que a gente leve em consideração. Porque existe um machismo muito grande, né? Ainda, um preconceito muito grande em relação a isso. E muitas vidas. Muitas pessoas perdem a vida justamente por causa do preconceito, né? Preconceito. É uma coisa importante você saber de algumas estatísticas do Instituto Nacional do Câncer. Em 2014-2015, 66.800 mil novos casos de câncer de próstata no país. 60 aí? 66.800 mil. Nossa. 66.800. Isso significa em torno de 70,42 novos casos para cada 100 mil habitantes. Ou seja, cresce então. Tá? Aumentou a incidência do câncer da próstata? Não. É o que está acontecendo no Brasil, o que aconteceu nos Estados Unidos há alguns anos. Está aumentando a conscientização. Ah, não aumentou então o crescimento? Não aumentou a incidência. Foi o número de pacientes que procuraram, aumentou o número de diagnósticos de câncer. Quantas pessoas morrem por ano? Tem uma estatística disso? Olha, o que a gente pode falar em relação a isso, o número de casos de morte não tem exatamente. Não tem esse dado, né? Mas o câncer da próstata, depois do câncer de pulmão, é a segunda maior causa de morte entre os homens. Entre os tumores. Bom, o Novembro Azul, que é essa época que nós estamos passando, muitos
muitos prédios, né, tem uma iluminação azul, é justamente feito para conscientizar o homem, né? Sim. Campanha internacional. Uma campanha internacional. É. E surge resultado disso? Existe uma conscientização? Você sente isso lá na tua clínica? As pessoas Sim. começam a procurar mais por causa desse novembro? Você tem uma ideia, há uns 15, 20 anos atrás, eu fazia diagnóstico de câncer e indicava cirurgia em casos de tumores localizados, cirurgia para cura, né? E fazia uma cirurgia a cada 2 meses, 3 meses. Hoje é mais ou menos em torno de 1 por semana. 1 por semana, quer dizer, cresceu bastante. Cresceu né? bastante. Então, apesar de tudo isso, na última estatística do INCA, ainda 49% dos homens brasileiros ainda não procuraram um urologista. É muita gente, ainda, né? Ainda falta muita gente. No seu ramo, na sua especialização, Oscar, quais são os outros problemas mais decorrentes? Sem dúvida nenhuma, os problemas da próstata é o primeiro, a grande procura no consultório, né? Depois disso, talvez até por eu ser também, além de urologista, andrologista, Sim. né? A segunda, pelo menos no meu consultório, a parte de disfunção erétil, né? E a parte de reprodução humana. Então, né? Isso, a reprodução humana cresceu muito, né? Cresceu no muito. No mundo todo, com cresceu técnicas muito avançadas. Nós já, inclusive, temos aqui, né? Doutor Arivaldo Meirelles. A Pronatos, A Pronatos, que é uma parceria nossa, com vocês, né? E com o Arivaldo, já faz aqui mesmo. A pessoa não precisa mais ir para São Paulo, faz tudo né? aqui. Tudo feito aqui? A Pronatos, ela está com uma estrutura espetacular. Eu estive visitando lá. É semelhante às grandes clínicas de São Paulo. E o Arivaldo é um médico excepcional também. Que bom que isso tudo é feito aqui, né? Muitos casais resolveram esse problema e hoje estão felizes aí com seus filhos, né? Graças a essa técnica. Verdade. Muita gente tem um preconceito, eu acho uma idiotice monstruosa. Tendo como link o câncer da próstata, você vai dizer assim, bom, mas o paciente tem um câncer de próstata aos 47 anos de idade e tem que fazer uma cirurgia retirando a próstata. O que é que nós fazemos hoje? Congelamos o sêmen dele antes da cirurgia. Seja, se ele quiser ter filhos depois, podemos utilizar o sêmen. Ou então, puncionar o testículo e aspirar o espermatozoide, que a produção do espermatozoide continua. Ele não vai conseguir eliminar porque não tem mais próstata. Então, realmente é uma área fantástica. Olha, obrigado, Oscar. Muito obrigado, viu, pela tua Muito presença. Obrigado pelo convite. Olha, eu tenho aqui comigo agora o otorrino Moacir Rocha. Moacir, você está bem? Seja bem-vindo. Tranquilo. Mas sim, me fala uma coisa, quanto tempo você tem de formado? Esse ano eu completei 33 anos, vou completar 33 anos de formado já. Agora, você também é cirurgião, não é? Sim, cirurgião. Tem uma situação que eu vejo muitas pessoas falarem a respeito da tua especialidade, que é a questão de crianças. Por exemplo, a amidalite, né? Crianças normalmente têm amidalite... A criança geralmente, o que mais acomete as crianças é a infecção da via respiratória. Isso. Que é a amidalite, a faringite, a rinite infecciosa, alguns casos de crianças de mais idade, a rinite alérgica também, são as coisas mais prevalentes. Aquilo no nariz, como é o nome que tem que fazer? O que acomete muitas crianças é a chamada hipertrofia adenoidiana, que o pessoal chama de adenoide. Adenoide. Que provoca má respiração, ronco noturno, a criança dorme mal. Então, aí eu percebo, conversando com as pessoas, que muita gente fica na dúvida se deve ou não deve operar a criança logo quando ela é pequena. Qual é a tua orientação, se for caso cirúrgico? Lógico. Porque se não for caso cirúrgico, não... Mas é caso cirúrgico. É melhor operar logo, é melhor esperar uma certa idade? Qual é a melhor coisa a fazer? Bem, são duas posições aí. Nós temos uma posição do critério para adenoide e o critério para amígdala. No caso, o critério para adenoide é o critério obstrutivo, quando então não há idade. Desde que haja uma hipertrofia adenoidiana importante, que esteja dando uma sintomatologia importante, que é de ronco... de apneia do sono, inclusive, a criança às vezes para de respirar durante o sono, que provoca uma alteração importante no sono, um sono inquieto, tem que ser operado. Não importa a idade. Então, nós temos também um critério diferente para a questão das amidalites de repetição, as infecções de via respiratória de repetição, onde a gente se baseia, dependendo da idade da criança,
até mais ou menos os 5 anos de idade, em torno de umas 6 crises de amidalite bem definidas e bem acompanhadas por ano. Como é uma crise de amidalite? Bem, a criança geralmente tem o quê? Ela tem febre, sim, dor de garganta, e a gente, quando examina, a criança está com pus na garganta, é mais ou menos assim um critério geral de um quadro de amidalite aguda. Então, em média, se a criança tem mais de 5 a 6 crises por ano, numa faixa etária de 3, entre 3 e 5 anos de idade, já começa a ser indicativo de você operar. Certo. Para remover as amígdalas, para justamente evitar essas infecções de repetição. Então, porque eu escuto muita gente falar, não, é melhor deixar mais para frente a criança crescer um pouco, não, é melhor deixar fazer logo. Isso é muito controverso, né? E aí o pai não quer que a criança opere. Lógico, ninguém quer que a criança opere. Conhece algum pai polêmica, né? É uma polêmica muito grande quando chega a família inteira querendo que a gente diga que não precisa. E, obviamente, quando não precisa, eu sou bem, bem sucinto em dizer não precisa, ou então precisa. E eu acho que é fundamental você ter, digamos assim, a questão dos critérios de indicação. Se você fundamenta uma indicação cirúrgica nos critérios de indicação, você não tem problema de erro ou acerto, ou digamos de opiniões, que às vezes são opiniões assim leigas com relação a operar ou não operar. O que se fundamenta é se precisa ou não precisa. Então, assim, para que serve a amígdala? Me fala. A amígdala ela faz parte de um conglomerado de tecido de defesa, de tecidos chamados de tecidos linfóides, que tecnicamente se chama anel linfático de Waldeyer, e que faz a defesa dessa região. Muita gente às vezes me pergunta, doutor, mas a gente vai tirar então a amígdala, vai ficar sem defesa? Então, é a pergunta que eu ia lhe fazer. Exatamente, mas a gente sempre costuma dizer que nós não temos duas amígdalas, nós temos 7 amígdalas, tá? Que é a adenoide, ela é uma amígdala, abaixo dela nós temos, atrás do nariz, a amígdala tubária, nós temos as amígdalas palatinas, que são essas que todo mundo vê, quando abre a boca, a maioria das vezes dá para ver. E na base da língua nós temos mais duas amígdalas. Então, na realidade, são 7 amígdalas. 7 amígdalas e mais um conglomerado de tecido em volta delas que promove a defesa da veia respiratória. Ou seja, não é você tirando a amígdala, que é essa que a gente conhece, que vai fazer com que a pessoa fique sem essa defesa. Não é isso que vai acontecer. Não, não é isso, não é isso. Entendi. E na realidade, só um parênteses assim, rapidinho, eu sempre digo o seguinte. Uma amígdala que não funciona é igual um vigia que dorme, ou seja, não presta. Não então presta. Você vai estar tirando uma coisa que não presta, certo, que não está fazendo a função dela, que seria realmente defender a veia respiratória. Tem outra coisa que a gente escuta falar muito, é a história do ronco, né? A pessoa vai, isso é muito ronca problema. Demais. Primeiro, o ronco é causado por quais motivos? E existe tratamento para isso? Bem, aí a gente vai entrar numa seara que, assim, muito complexa, onde você tem inúmeros fatores que fazem a pessoa roncar. Sim, mas me diga alguns dos mais comuns. Não, o mais comum, tipo assim, o mais comum seria idade, né? Existe uma prevalência muito grande no sexo masculino de ronco até os 30 anos. As mulheres têm uma tendência a roncar menos até os 30 anos de idade. E a partir dos 60 anos de idade, existe praticamente uma equivalência de ronco entre homem e mulher. Mas basicamente o ronco, ele se dá por uma flacidez dos tecidos da garganta, do orofaringe, que pode ter, digamos assim, influência genética, que pode ter influência de peso, de aumento de peso, muita gente passa a roncar por aumento de peso, tem uma característica genética facial, ou seja, da estrutura da face da pessoa, pessoas que têm às vezes o queixo curto, o pescoço pequeno, a língua grande, reto posicionada, tem uma tendência maior a roncar. Ou seja, na realidade, o ronco ele acaba sendo uma coisa multifatorial. Sim, mas existe casos cirúrgicos para terminar com o ronco? Se sim, a coisa é excessiva? Existem. Não está deixando a mulher dormir, o homem está deixando a mulher dormir, isso dá por muito exemplo? Problema. Não é? Isso deve dar um problema danado, nossa, né? Geralmente, no consultório... Vai o casal. Eu observo, vai o casal, a mulher levando o cônjuge, o marido, não aguenta caso, mais não aquele aguenta ronco mais, de madrugada. Não consegue dormir então, e acaba levando ao consultório para que eu dê a solução. Em alguns casos tem operação. Tem. Você tem várias coisas que você pode fazer. Desde o uso de aparelhos intraorais, né, que eles anteriorizam a mandíbula, até mesmo caso de cirurgias, passa por cirurgia de orofaringe, passa por cirurgias esqueléticas faciais de avançamento maxilomandibular, que é o que está sendo feito mais atualmente em termos de cirurgia. E também o que, quando o paciente, digamos assim, não é
não é cirúrgico, ou aquele que mesmo que é cirúrgico não quer a cirurgia, a gente opta pelo CPAP, que é aquele aparelhinho que faz empurra o ar para dentro para a pessoa respirar melhor. Aqueles negócios que colocam no nariz, funciona? Já viu umas coisas que colocam para abrir o nariz? Aquilo realmente devia ser proibido, na minha opinião, se ter feito propaganda de ronco, aquilo ali, porque aquilo ali realmente não funciona. Não funciona. A função, no caso, a função daquela... Deixar o cidadão mais feio. Também, também. Mas a função daquilo ali é, algumas pessoas que teriam desvio septal anterior, eles poderiam melhorar, digamos assim, um pouquinho a respiração, certo, mas momentaneamente. Ou então, para atletas, é muito comum você ver atletas usando, porque ele abre a narina e, tipo assim, amplia um pouco naquele a narina. Naquele momento da atividade. Naquele momento da atividade. Entendi. Mas em termos de ronco, não tem efeito nenhum, até mesmo porque é importante ressaltar que muita gente às vezes me procura no consultório para fazer uma cirurgia nasal achando que o ronco vai desaparecer. Quando na realidade o impacto do ronco, o impacto de uma obstrução nasal, de desvio septal no ronco é muito pequeno. É muito pequeno. Obrigado, viu? Nada, obrigado. Obrigado. Um programa bacana, um oferecimento, Aspeb Benefícios. Aqui, sua vida mais segura. Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Óticas Ana Maria, o prazer de ver e viver. App Vida, faz bem para você. Churrascaria Pavão, há 30 anos servindo delícias.